Olá pessoal, tudo bem? Nós estamos aqui na rodovia 073, o início do trecho a Lix da Cunha, exatamente nas imediações da entrada do bairro Monte Cristo, onde nós temos um grande problema para resolver e vamos lá mostrar para vocês do que se trata. Pois bem, nós estamos aqui agora na entrada ali do Monte Cristo, onde vocês vão poder ver as imagens. Os moradores aqui que vêm de carro, eles não têm como entrar no seu bairro, porque não há uma permissão. O bairro tem uma entrada, mas todas as pessoas que vêm no fluxo contrário, eles não têm como entrar. E na hora de entrar, o que que acontece? Fica parado um carro da polícia rodoviária e começam a definir multas. E isso é o grande transtorno que tem acontecido aqui na entrada do bairro Monte Cristo. O que nós fizemos então? Nós partimos para solucionar o problema. Procuramos um deputado estadual, que logo se prontificou, o deputado estadual Sebastião Santos. Fizemos uma documentação junto ao DER. O DER nos recebeu, levamos juntamente o secretário de transportes, o Vinícius, e nós conseguimos, juntamente com eles, a compreensão da urgência de fazer o retorno para a entrada aqui do Monte Cristo. Então, todos vocês que moram aqui no Monte Cristo, no Parque Oziel, na Gleba B, todos que precisam entrar no bairro, tanto os que residem, como também aqueles que prestam serviços, naturalmente terão agora uma condição melhor através do trabalho que será feito pelo DER. Por que DER e não a INDEC? Porque aqui é uma rodovia 073, Lix da Cunha, então é do Estado. Então nós tivemos que buscar um deputado estadual para resolver a situação aqui e essa situação será resolvida. Vai levar, claro, mais um pouco de tempo. Nós podemos garantir que o trabalho será feito. Agora, quanto ao tempo, tem licitação, tem aplicação de projetos, tem uma série de outras ações que demandam de tempo. Mas a boa notícia é que já foi aprovado e determinado a licitação para ser feito, para ser executado o trabalho de retorno, proporcionando uma entrada legal, uma entrada sem perigo para as pessoas aqui do bairro do Monte Cristo, do Parque Oziel. Porque nós temos aqui um volume de automóveis muito grande. Nós temos acidentes acontecendo, vocês podem ver na imagem, acidentes acontecendo. Nós temos pessoas que muitas vezes são imprudentes, entram na contramão e tem um problema muito sério aqui nessa região. Quando você olha na entrada, quando desce, por exemplo, um ônibus, que o carro vai entrar, o problema aqui gera multa, gera um monte de problema. Então, nós nos colocamos à disposição, agradecemos, inclusive, as autoridades, tanto o secretário de transporte, como também ao deputado estadual Sebastião Santos, que prontamente se colocou à disposição de nos ajudar nesse entendimento junto ao DER, para que o bairro do Monte Cristo receba o que já deveria ter recebido, que é a solução, o retorno, essa obra, para que tenha uma boa entrada, uma entrada com segurança para os moradores e também para as pessoas que prestam serviços aqui. Deus abençoe a todos.